Tenho documento muito grande. Minha mulher reclama do tamanho. É, meu amigo, eu vou responder esse teu comentário aí. Eu sei que você passa. Isso aí é uma coisa que eu passo por isso também, né? Eu também, a mulher aqui em casa também. Sorrindo, amor. Não, estou prestando atenção lá Ah. no comentário. Pois é, a minha esposa aqui também, ela às vezes, né, se machuca também, acontece, né? É super normal, mas eu sei. É normal assim. Pra nós, né? Que somos avantajados, né? É grande, então. Amor, posso responder o comentário, amor? Tu tá me interrompendo. Tá, pode responder. Pois é, meu amigo, é desse jeito mesmo assim. Eu sei que é sofrido mesmo. A coitada da mulher também, né? Passar por essa situação aí, né? Responde o comentário, meu bem. Não responder mais nada, não. Não deixa a gente tratar nada a sério, tem que responder sério. A pessoa tá perguntando, é pra responder com sinceridade, tu fica atrapalhando.